eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta segundona, dia 13 de junho de 2022, o dia que se comemora é o dia de Santo Antônio, o santo casamenteiro, exatamente, para os religiosos aí de plantão. Bom, galera, vou estar mostrando nesse vídeo é o método que voltou a funcionar, né? Que é da gente estar obtendo as calças meia canela laranja e a roxa, juntamente com os capacetes coloridos laranja e roxo. Tá? Para fazer isso, terá que adicionar lá na Social Clube o job link, que eu vou deixar no primeiro comentário fixado. Infelizmente, só para a antiga geração e para o PS4, tá bom? Não tem job link, pelo menos até o momento, para o Xbox e nem para o PS5, porque tudo que se adiciona aos favoritos no PS5 não aparece lá no seu console, ok? Ainda tá tendo esse problema aí com tudo que for adicionar, né, lá no PS5, então tem que esperar aí para ver o que que vai acontecer. Primeira coisa que a gente vai fazer para tá pegando esses acessórios é comprar uma luva, tá, galera? Uma luvazinha simples aqui vai dar certo. Não sei se com outro acessório, por exemplo, uma escuta LCD dará certo, mas faça dessa forma aqui, tá, ok? Com uma luva. E aí, depois de ter adicionado, a gente vai vir aqui, ó, serviços, jogar serviços, adicionado aos favoritos. Está em última equipe de sobreviventes. Este serviço que é o Power Play número 7. Este é o serviço. Para você estar pegando os dois, tá, galera? Então terá que ser feito da seguinte forma. Como eu estou fazendo aqui como host, né? Como eu adicionei aos favoritos, então, primeiramente, eu vou obter aqui o capacete e a calça laranja. Quem for entrar como convidado vai pegar o roxo. Se você quiser pegar o roxo depois, e aí então o amigo, tá, terá que adicionar também aos favoritos para que você possa pegar o roxo. Então olha só, começou aqui. Veja que já apareço com o capacete e a calça meia canela laranja. Estou dando uma acelerada aqui até que o amigo se aproxime, para vocês verem que ele pega o roxo, ok? Então, no caso, ele é o convidado, então obviamente que ele vai pegar o roxo, tá? Daqui a pouco ele será o host e eu vou pegar o roxo. Então abra o menu de interação, estilo, acessórios e coloque aquela luvazinha que a gente comprou lá na loja. Se você já tiver uma aí, não precisa comprar. E o amigo vai fazer a mesma coisa, olha lá. Ele vai colocar também uma luva, olha lá, já colocou. Então basta a gente quicar aqui do serviço X quadrado e X e a gente já aparece na sessão com o traje que a gente acabou de salvar. Vamos até uma loja aqui, ou uma Harmonation, ou qualquer loja de roupas, ou no próprio apartamento, né, escritório executivo, na agência, aonde vocês quiserem, para tá salvando o primeiro traje, que é o laranja, ok?
Na verdade, esse serviço nunca saiu. Foi mesmo um bug que aconteceu, galera, aí, com essas atualizações, né? Que retirava os bugs, ou melhor, os job links, né? Aí bastava simplesmente remover e adicionar novamente que o serviço está funcionando 100%. Agora eu vou mostrar pegando o traje roxo, né? Com a calça roxa. Neste caso, o amigo que será o host. Então veja que ele já me mandou o serviço, o convite. Eu entrei no serviço dele e agora sim eu vou pegar o roxo. Olha só que eu estou com o traje que eu acabei de pegar, né, de salvar, que é o laranja. Mas assim que começa o serviço, já pula pro roxo. Olha aí, ok? Basta novamente eu vir no estilo, colocar uma luva e quitar do serviço. Ok, galera? Olha aí. E a gente já aparece na sessão com o traje roxo. Ok? Então, se você quiser pegar os dois, o amigo também tem que adicionar aos favoritos para que você pegue o roxo. Ok, galera? Tá aí. Talvez muita gente não sabia. Tá aí. Deixa o seu like aí para estar ajudando, né? O motivo de eu estar distante é uma sinusite braba que eu tive aí durante muito tempo e agora que eu estou me recuperando, ok? Like no vídeo, uma ótima semana a todos e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.